Fala galera, boa tarde pra vocês. Tô aqui ó com a minha NH190. É isso mesmo que vocês leram, galera. Ela tá com um barulho estranho na dianteira. E agora a gente vai descobrir aí se deu algum BO. Falei com o Dogão, que é um mecânico que eu descobri aqui na região, que ele faz o diagnóstico correto, né? Ele costuma fazer testes primeiros antes de passar o diagnóstico do que a sua moto tem, para não ter que ficar trocando peças desnecessárias, né? Então eu vou passar lá nele. Não sei se vocês percebem aí, quando ela chega em torno de 5.000 RPM, ela faz um barulho aí esquisito. Vou entrar pra cá para ver se eu consigo mostrar para vocês, se dá para vocês perceberem aí no vídeo a questão desse barulho. Viu? Ouviram? Não sei se deu para vocês ouvirem. Vou entrar aqui, lugar aqui mais calmo, mais isolado aqui, sem barulho de trânsito. Ó, estão ouvindo? Para ela aqui com a moto parada também dá para ouvir. Parece ser o barulho de alguma coisa solta aqui na frente. Eu acredito que não seja nada no motor, mas por via das dúvidas eu marquei lá com o Dogão para ele parar, dar uma olhada. Eu notei que tem uns parafusos soltando ali embaixo, né? Tem uns parafusos ali faltando, a trepidação vai soltando tudo, né? E a gente não para dar reaperto, então vai soltando tudo. Então vamos lá, vou passar agora lá no Dogão para ver esse problema, para ele diagnosticar para mim. Se for uma coisa fácil, ele deve resolver na hora. Se não for, ele vai agendar comigo para dar uma olhada na minha moto. Então vamos lá, galera. Então, galera, vamos lá para a oficina do Dogão. Então, galera, esse barulho ele comecei a perceber ele na volta da minha última viagem, nessa viagem que eu postei para vocês aí. Eu já perto de chegar em casa eu escutei esse barulho. Não sei se foi nesse momento que soltou o tal parafuso ou ela já estava há muito tempo ligada, né? Que acabou causando isso. Exatamente o que a gente não sabe. Eu acredito que seja só parafuso solto, algum parafuso que soltou dali. Parece ser aqui na dianteira. E a gente só vai lá para confirmar ou para descobrir o que é. Se o Dogão não conseguir descobrir agora, ele vai marcar comigo para poder estar verificando melhor, fazendo uma análise mais minuciosa, para poder estar analisando direitinho e passando o diagnóstico correto do problema da minha NH190. Então já estamos aqui perto, né, do Dogão. Ó, já se encontram as motos ali, mas eu vou dar a volta, não vou pegar contramão não. Contramãozinha curtinha ali, né, tentadora, mas vou dar a volta direitinho. Vamos incentivar aí as boas práticas, né? Boas maneiras. Ainda mais no trânsito do Rio de Janeiro, que é uma loucura. É estressante. Então chegamos aqui ó, na oficina do Dogão. Tá ali, ele vende, ó, é aqui mesmo. Parar do lado de lá, parar bem na calçada dele. Então galera, tô aqui ó com o Dogão. O Dogão acabou de dar uma olhada aqui na minha moto. Fala aí, Dogão, com a galera. Rapaziada, tamo aí.
Então, o Dogão deu uma andada aqui, deu um rolê na moto, ele percebeu também o barulho. Só que como amanhã é feriado, ele não vai conseguir pegar ela hoje. Sexta-feira eu combinei com ele de trazer a moto aqui, ele vai verificar o problema, vai abrir para ver como é que é realmente a parada. Ele já meio que matou a charada ali do que realmente pode ser, mas a gente vai dar uma verificada, né, Dogão? Provavelmente isso aí é por conta do tempo mesmo, quilometragem, os parafusos vão dando uma afrouxada, moto trepidação. Mas tem que estar sempre isso aí, botando sempre o torque certo, apertando sempre a moto aí no prazo certo da manutenção. Então, galera, e aqui não tem achismo, tá? Aqui o Dogão faz todos os testes para você não ter que gastar dinheiro com peças desnecessárias. O cara aqui não tem achismo. É feito o teste aqui, você pode trazer sua moto que vai ser bem atendido. Né, Dogão? Vamos aí. Valeu, galera. Então vamos lá. Então, galera, saímos aqui do Dogão. Dogão é um cara muito gente fina, gente. Logo de cara a gente percebe quando é gente da gente, né? Então assim, me atendeu super bem, foi super atencioso comigo ali sobre o problema. Ele basicamente, ele conseguiu assim me mostrar onde provavelmente vem esse barulho. Já matou logo de cara ali, ele futucou uma pecinha que tem ali, que parece que ela tá trepidando, né? Uma pecinha de ferro. Ela é soldada, mas pode ter soltado ali, né, a solda. Como vocês acompanham o canal, já tive uma colisão com essa moto de frente, então pode ter ocasionado de ter enfraquecido essa solda. E agora com o tempo ela se soltou e agora tá fazendo esse barulho. Então vamos continuando aí. Hoje é quarta-feira, né? Véspera de feriado aqui no Rio de Janeiro. Tem um feriado amanhã, então ele não vai abrir. Ele pediu pra eu levar pra ele na sexta-feira, pra ele dar uma olhada. Nós acreditamos que seja uma coisa rápida, né? Mas nunca se sabe. Ele recomendou também eu mexer na minha caixa de direção, que ele reparou que ela tá um pouco rígida. Aí ele pediu pra eu, se eu quiser, eu já pesquisar a caixa de direção, que ele já vai abrir, já verificar. E realmente quando eu puxo ela um pouco pro lado esquerdo, né, ela fica um pouquinho mais rígida. A gente não percebe porque a gente vai andando a moto desse jeito há muito tempo. A gente acaba acostumando com a moto assim. Mas ele notou uma certa estranheza, né? E pediu para eu verificar se a caixa de direção. Então é isso, galera. Até o próximo vídeo. Até a próxima saga aí do barulho misterioso da minha NH190. Fiquem na paz aí. Valeu e fui!